We've analyzed the data that Brooke brought back from the future. The scans show that the generators are buried in a vault under hundreds of feet of rock. Yes, they are completely inaccessible. In the future, yes. But in our time, that location is directly below the Fullerton building. Which is still under construction. It's mostly just a big hole right now. But the generators are not there yet. Those devices I gave you are designed with coded triggers that can only be set off by Ben's alien forms. If you plant the explosives in the construction site in this time period, they'll still be there in the future. And when Rook Green flashes back to his time, all he has to do is get older me to set off the bombs. Come on, Rook. We've got some bombs to plant. Oi, amiguinhos! Super mega like! Subscreve, ativa sinão! Aqui estamos nós em mais um episódio fantástico Ben 10 Omniverso. Omniverse! Ok, link na descrição com tudo para não perderes nadinha. Caraças! Traz! Estes gajos elétricos eu não gosto, são pequenos e gente. Ok, mas a gente até os consegue derrotar bem assim aos saltos. Toma, ok. Ainda está aqui mais. Ok, bora. Amiguinhos, o jogo está bem ficholas. Estamos aqui no emulador da PlayStation 3 a puxar isto em 4K a fundo. Ok, bora. Ok, que aliens é que temos aqui? Ok, XLR, eu gosto deste. Eu gosto deste bastante, porque é muito rápido e desfaz tudo o que aparece à sua frente. Bora lá, linkzão na descriçãozão. E agora vamos mudar para o 4 braços. Olha. Está ali uma coisa em baixo. Não consigo soltar, meu. Oh, estava ali embaixo. Olhem aqui por baixo de mim, meu. Estava ali embaixo naquela capa. Eu vou saltar aqui para baixo. Ah, ok, não interessa. Teve de ser. Deve ser, ainda por cima é um smoothie. Que é para eu ficar com mais energia. Faltam dois para aumentar a minha capacidade energética. Ok, este é para o Rook. Para o Rook. Ele está aqui meio marado. Está ali meio... marado ali, bora. Podemos ir. Bora, anda cá tu também levas. E agora estes dois aqui em baixo vai assim. Bora, siga. Ainda está aqui um bocadinho escondido. Bora. Só estes inimigos aqui. Facílimo. Looks like Dr. Animo is up to something in his neighborhood. He's all about the giant mutant bugs. Não é isto que eu quero. É isto. Aranhiças. Já foram estes. Aqui há mais. Tal. Nem as aranhas gostam disto. Eu só com os saltos matei as aranhas, meu. Esta não. Esta manda merda pelos olhos.
Eu acho que vão estar sempre a aparecer enquanto eu não chegar aqui e fizer isto. Se calhar tem algum sítio onde pôr essa energia e eu ainda não vi. Não, não tem. Ok, bora. Ok. Está aqui um elevador. Para ali. Vai, vai. Ah! Ok, para levar a energia ali para dentro. Ok, agora já funciona. Olha para baixo, para os buracos, é sempre para baixo, é sempre buracagem. Ok, bora. Caraca, este é um dos melhores aliens neste jogo. Vão aparecer aqui gajos pendurados, de certeza. Está aqui uma musicazinha. Não. Não vai, não vai. Porquê é que eu não fui logo por ali, meu? Porquê é que tenho de vir aqui acima? Checkpoint, checkpoint, checkpoint. Ok. Ai, aranha fogueteira. Aranha do fogo. E aqui é para farejar. Ela. Ok, bora. Bora não. Vamos partir isto. Então o gajo começou daqui, foi para aqui. Depois veio para aqui. Depois veio para aqui. Haha, pois é. Eu estou muito à bom a descobrir estas merdas. Thank you.
Caraças! Ainda não tinha experimentado estes poderes. Ok, bora. Caraças! Toma! Já está. A Omnitrix está a ficar sem energia. Mesmo no fim. Ok. Aqui salvamento. Eu já salvo num lado qualquer porque eu sou muito bom. Olha, agora vai ficar cá em cima. Ah, pensei que o gajo ia cá ficar assim, parecia que ele estava fora do elevador. Ok. Espera, aqui deve haver alguma coisa boa. Eu vi logo. Ainda por cima aqui escondido. Cease and desist your criminal activities at once. Calma. Toma, palhaça. Ainda está aqui outra. E onde é que isto vai dar? Estava a ver, porque podia haver ali alguma coisa boa, não é? Uou, aranhiças! Agora fiquei sem alien, mas pronto, levas na mesma, eu não estou aqui para estar com piedade de ninguém. Caraças! Vai pra casa, abelha Maia.
Abelha Maia, não, Aranha Maia. Essas aranhas são bem fortes. Caraças. Caí ali, esbardalhei-me ali. Ok, estas são fáceis. Caracas, e agora? Tenho que fugir. Já está, já está. Ok. Ok, já não tenho poder da Omnitrix. Ah, tinha, pensei que não. Esta parte estava difícil.
Bora. Ah. Ok, passamos. Aranhas do gelo ou tipo uma coisa branca são bem fortonas, não? Boss. Hehe. Aracno. É o Aracno. Havia ter algum que mandasse alguma cena. Espera. Este ali não manda nada. Ah, este manda. Ok, só tenho de esperar recuperar energia. Oh, oh. Even with the proto armor, this is starting to hurt. Retreating might be my only option. Tá quase. Ai, tenho uma teia, estou vai dar lento. Losing this guy.
Ai, Ben. Estamos quase a ganhar, mas também podemos estar quase a perder. Oh. Toma, já foste. Ok, bora. Batalha final. Atenção aos botões. Ah, oh, falhei ali. E reviveu com um bocadinho de energia. Olha como é que estamos a saber o que é que acontece. Ok, bora. Atenção aos botões. Baixa. Ah, caraças. Era logo outro botão a seguir. Ah. Ok, bora. Mais uma tentativa. Baixo. X. Cima. Baixo. Agora. Baixa. Trás. Eu fiquei a rodar ali. Da última vez fiquei a rodar muito tempo. E depois já era para baixo e eu nem sequer vi. Ok. Os explosivos estão todos set. Vocês devem estar prontos para ir quando voltar para o futuro. Ou presente. Or whatever you call it. Yes, we should go back and inform Magister Tennyson. Completo, não é? Muito obrigada. Se não estiveres aí, nada do meu lado é possível. Foi!